Não é rouco não, parece um javali. Oh, oh. Parece que tá de dia de trator de esteira, filho. Trator de esteira. Vocês ouviram um pouquinho do ronco do Rodrigo, velho? Caralho. Rodrigo, seu filho da égua. Amanhã eu quero que você escute isso aqui, filho. Tu vai morrer, infeliz. Morre na casa do caralho. Rodrigo. Amanhã não tem como te ouvir, mas depois que você ouvir essa gravação, filho da puta, se você aprender a nunca mais roncar. Safado. Aí, morreu. Rodrigo começando a morrer.